Todos têm uma escolha. E toda escolha tem consequências. Nós não derrotamos o Tenebroso. Nós o libertamos. Ninguém deveria ter tanto poder. Juntos enfrentamos o impossível. Mas agora estamos espalhados pelo mundo. Proteger o Randy, orientá-lo, é a única coisa que importa. Não pode controlá-lo. Você sabe que há algo dentro de você. Algo clamando por sangue. Eu quero aprender a controlar isso. A última batalha está chegando. O mundo inteiro será nosso. Se nossos amigos estão em perigo, por que eu ficaria aqui? Você não tem dimensão do poder que eles têm. Não pode fazer isso sozinha. Muitos caminhos atravessam a escuridão. Nem sempre são os mais poderosos que escrevem a história. São os que sobrevivem. Cansei de ser apenas uma peça da roda. Você não é uma peça, rapaz. Você é a água que faz a roda girar.